Fala família do canal, tudo bem com vocês? Trazendo mais um videozão para vocês e atualizando vocês sempre, galera. Trazendo aí as notícias aí do mundo do motociclismo. E galera, hoje, dia 6 de setembro de 2023, TVS acabou de apresentar lá no mercado indiano a nova Apache RTR 310, galera. Olha só que moto sensacional. Vou comentar aqui, deixar a minha opinião. E se você gosta, tá bom, desse tipo de conteúdo, de estar informado aí sobre o mundo do motociclismo, dos lançamentos, das atualizações das motocicletas aí, galera, já vai deixando o seu like, tá bom? Já vai se inscrevendo no canal, caso você ainda não seja inscrito, compartilhando com o maior número de pessoas e deixando a sua opinião, o que que você achou desse grande lançamento aí, tá bom? Da TVS, uma grande parceira da Dafra, e já vou dizendo, dona Dafra, por gentileza, já traz essa moto para cá também, para o nosso mercadozão aí, tá bom? Olha para cá para o mercado brasileiro, beleza? Galera, hoje foi a apresentação, o lançamento da nova Apache da Naked aí, tá bom? RTR 310, galera. Olha só que moto sensacional. Olha todos esses detalhes, tá bom? Dessa moto, e depois tu deixa a tua opinião aí, galera. A sua opinião é muito importante que você deixe aí, tá bom? Para o engajamento aqui do canal e para que a gente troque uma ideia aqui. Então, eu vou deixar aí as especificações técnicas dessa moto. Mas antes, galera, eu tenho que estar elogiando essa moto sobre a sua iluminação, seu conjunto óptico frontal, seu painelzão, tá bom? Seu motor também. Mesmo sendo um motor monocilíndrico, mas é um motor realmente muito forte. Adeus FZ25, adeus CB 300F lá no mercado indiano, e também até foi englobada aí no meio a MT-03, ganhar uma rival de peso da TVS aí, a nova Apache RTR 310. Galera, a moto já vem com banco bipartido, sua iluminação totalmente full LED. Ela vem com alças do garupa aí bem agressivas, tá bom? Com acabamento aí premium. Também toda a moto em si vem com acabamento e com itens, galera, premium aí para essa faixa de cilindrada. Então, galera, se você gosta realmente desse tipo de conteúdo e tá por dentro aí das novidades, já vai deixando o like de verdade, pegando a pipoca, e bora ver os detalhes e as especificações técnicas dessa belíssima moto, que é um show à parte. Diga aí se isso não é, galera. Eu fico assim babando, eu tô até de queixo caído, tá bom? Ao ver uma moto. Galera, o que que tem a Honda, a Yamaha e outras montadoras aqui que não vêem, galera, que não sabem produzir uma moto realmente diferenciada, com acabamentos e com essa qualidade, galera, que essa moto vem, que a TVS produziu, galera. É impressionante como eles aqui fazem motos. Parece, galera, parece que a gente é feito de trouxa de verdade, com as motos, galera, que quando chegam aqui é totalmente já ultrapassado o modelo, o design. Galera, olha esse design desse painelzão. Vamos falar aí um pouco dessa motocicleta, tá certo? Vamos falar aí da sua iluminação. A sua iluminação é totalmente full LED, tá certo? Seu conjunto óptico frontal, nossa, é incrível. É assim, é de você ficar de queixo caído de verdade, olhando aí, no caso, para o conjunto óptico frontal em LED, tá bom? Seu painel totalmente digital. Esse painel em TFT, galera, já vem aí, no caso, com indicador de marcha. Essa moto vem com 4 níveis de pilotagens. Essa moto consegue aí, galera, trazer itens, e ela vem com itens de série, de moto, de pegada premium de verdade, coisas que motos até de média cilindrada não trazem. O que essa moto traz, trazem aí, no caso, para o consumidor, né, e para o mercado indiano. Galera, aqui realmente nosso mercado é muito defasado, não chega nem perto do mercado indiano, tá bom? Bora esperar com expectativa, né? A esperança é a última que morre, então não custa nada a gente acreditar e esperar que um dia essa moto aí possa chegar no nosso mercado.
Pô, galera, seria uma coisa assim sensacional. Eu saía logo em cima da minha CB200F e já pularia em cima dessa belíssima moto, que é uma nave de verdade. Diga aí se não é, galera. Eu fico aqui emocionado ao ver uma moto tão bem feita, tão bem produzida, com acabamento tão top que a TVS produziu aí, beleza? Bora falar aí no caso dos seus freios. Galera, já vem com freio a disco nas duas rodas e ABS de série. Ela já vem com embreagem assistida e deslizante, com suspensão do tipo invertida, tá bom? De 41 milímetros. Seu chassi, como vocês estão vendo aí, é totalmente em alumínio. Então ela traz uma leveza assim sensacional para realmente uma moto tão robusta, tão, vamos dizer assim, tão encorpada, as linhas bem agressivas. Muito bem trabalhada essa moto, o tanque dessa moto, né? Todos os detalhes e toda a, vamos dizer assim, todas as suas carenagens. Esse vem com esse spoiler aí, com esse detalhe. Ela vem aí no caso também com um protetor ali no caso do radiador. E galera, essa moto aí, como eu falei para vocês, como ela vem com suspensão do tipo invertida, ela vem com a suspensão traseira ali do tipo monoamortecida. Muito top, banco bipartido, painelzão, como eu falei para vocês, em TFT. E outra, essa moto aí, vamos falar do seu motor agora. Motorzão que gera aí uma potência máxima de 33 cavalos a 9.700 RPM, e o seu torque máximo é de 2,7 kgfm forças metro, tá bom? Aos seus 7.700 RPM. Lembrando, família, que essa moto aí, ela consegue entregar, quando ela está no modo esporte, ela consegue entregar um torque bem maior, chegando aí, na verdade, passando até os 3,5 aí kgfm forças metro, galera. A capacidade do seu tanque é de 10 litros, tá bom? Muito pouco para essa moto, mas eu não tô nem aí, galera. Eu dando nessa moto aí, independente ou não, eu estaria aqui de boa, porque a moto é top demais. Se referindo aí no caso os pneus, que ela vem calçada com pneus na dianteira, um 110, 70, aro 17, e na traseira vem com um 150, 60, aro 17, família. Olha essas rodas aí de liga leve, bem trabalhada, muito top. E galera, já vai deixando aí seu like, tá bom? Vai deixando aí seu comentário e também vai se inscrevendo caso você ainda não seja inscrito, galera. Beleza? Então é isso aí. É esse vídeo que eu tô trazendo aí para vocês, tá bom? Em primeira mão, apresentando para vocês e sempre trazer vocês e atualizar vocês aí do mundo do motociclismo, beleza? Então deixa a opinião de vocês, o que que vocês acharam dessa belíssima moto que foi lançada hoje, galera. Foi lançada hoje lá no mercado indiano, tá bom? Pela TVS, uma grande parceira da Dafra. Então, pode ser que um dia essa moto chegue aqui no mercado. Bora acreditar nisso, tá bom, galera? Deixa sua opinião sobre essa belíssima moto aí. O que que vocês acharam de todo esse conjunto, de tudo que essa moto tem para oferecer? E vou dizer para vocês: uma grande rival chegou para bater de frente com CB300F e também, no caso, FZ15 e até MT-03 lá no mercado indiano. Beleza? Até um próximo vídeo e fui! Make up this time for us. Make up.